vocês, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E o job de hoje é aqui em Montenegro. Eu estou dentro do carro, tá de noite. Agora são que horas agora? Vamos lá, 7 horas da noite, 8 horas começa o evento aqui. E eu vim aqui fazer a cobertura da pastora Paula. Então, fique ligado no vídeo até o final, vou ver se consigo pegar a imagem aqui para vocês. Hoje eu estou com a Ovin Pocket. Espero que o áudio dela seja bem. E a iluminação eu botei aqui do carro aqui mesmo, beleza? Então deixa o seu like, se inscreve aqui no canal se você ainda não é inscrito. Comenta aí o que você tá achando dos vídeos aí, fechou? Cara, qualquer coisinha que você comentar aí me ajuda bastante. Então comenta aí, Vivente. Ô Vivente, comenta aí, beleza? Hoje a família veio junto. Hoje vai ser benção, vai ser top demais aqui em Montenegro. Vou mostrar pra vocês como que eu vou montar ali os equipamentos, qual câmera que eu vou usar, qual lente que eu vou usar. E é isso aí, vamos lá? Bora lá! Galera, vou mostrar o local pra vocês, achei uma maninha aqui da igreja, onde nós estamos já. Galera, hoje vai ser uma benção, é um job que eu amo fazer, quero fazer a obra pra Cristo, né? Então hoje vai ser toque, vai ser benção, hoje vai ser com a pastora Paula novamente, tava morrendo de saudade dela já, dessas viagens, dessas conferências, amo fazer esse tipo de trabalho. E eu vou mostrar pra vocês, eu vou falar dentro da igreja pra vocês. É uma maneira simples, mas é cheio do fogo. E vou mostrar o equipamento para vocês. Qual o equipamento que eu utilizo? Vamos lá. Estava aqui editando esse vlog que você está assistindo agora e realmente eu esqueci novamente de finalizar o vídeo. E eu estou com a cabeça como, né? Realmente não deu tempo, não consegui nem falar com vocês qual câmera que eu estava utilizando, qual lente que eu estava utilizando, mas eu vou deixar a legendinha para vocês aí com a lente e a câmera que eu estava utilizando. A gravação desse vlog, galera, vocês viram que ficaram um pouquinho granulado. Eu estava usando o Osmo Pocket, tá? A Osmo Pocket, infelizmente, à noite, pouca luz. Infelizmente, ela não é muito boa. Mas na luz do dia, sim, ela é excelente, maravilhosa, essa câmera aí. Mas eu queria registrar esse momento com vocês. Como eu estava usando as duas câmeras, agora estou usando a 6000. Então, não tem como gravar o meu cliente ou gravar o vlog. Então, eu preferi usar, então, a Osmo Pocket, que ela está aqui. E me ajuda bastante nesse tipo de conteúdo, beleza? Uma hora eu vou fazer uma imagem dela de dia, só dela, pegando para mostrar para vocês a qualidade dela com bastante iluminação, luz, assim, pra ver que ela surpreende mesmo, tá? Mas galera, espero que vocês tenham gostado do conteúdo. Apesar que a imagem ficou um pouco granulada, tentei tirar um pouco, mas infelizmente não deu. Mas espero que vocês tenham gostado. Não deixe o seu like, porque seu like é muito importante, ajuda o nosso canal. Deixe seu comentário, qualquer comentário que você colocar aí ajuda bastante o engajamento aí. O Twitter é que não tá ensinando vocês qual tipo de câmera ali, mas sim o meu dia a dia para vocês. Claro, se vocês tiverem alguma dúvida, pode me perguntar. Então é isso aí, galera. Até o próximo vídeo. Valeu e tchau.